Pretinha, vem cá. Ui, que foi? Que foi, Pica? Oh, fala. Que foi? Que foi? We'll be right back.
E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É um penteado super lindo, né? Um casamento, pra qualquer coisa, eu acho, pra um jantar. Uma coisa mais sofisticada, realmente. Fácil de fazer, muito fácil de fazer, muito fácil. Então eu só indico pras meninas que tem o cabelo muito liso pra colocar algum creme pra modelar, entendeu? O meu cabelo não é tão liso, então realmente ele vai durar bem mais, assim. Mas, ai gente, eu acho lindo esse cabelo, olha. Brincos, olha como fica lindo um brinco, um brincão. Esse brinco é da Jofolhados e eu acho super lindo, olha só, em degradê, né? Ó, pulseira maravilhosa, super chique, ó. E um trio de alianças, tá? É assim, um triozinho que eu faço, coloco as três juntas. As minhas unhas estão um nojo, né? Como vocês podem reparar, vocês me desculpem, eu tô tendo um problema com ansiedade, tô roendo, tá? E eu não posso usar unha postiça por enquanto. Então, tô nessa, né? Ó, seguinte, mosaico é o Hydra Balm, protetor térmico e defrizante temporário é este aqui. Maravilhoso, indico super, tá? O spray Kaedo, spray forte. Vou fazer um post dele no blog porque ele é perfeito para profissionais, para as meninas que também não são profissionais e querem ter um spray de fixação forte, né? E para esse penteado eu necessitei desses dois produtos e grampos grandes. Preferível, tá? Comprem grampos grandes. E a escova toda cheia de cabelo, desculpe, mas tem que ser essa redondinha que ela faz este ondulado lindo, sexy e bem acabado. Maquiagem de hoje não é uma maquiagem tipo, uau, mas é uma coisa pra vocês, pra não ficar sem maquiagem, pra vocês se inspirarem. Tá bom, gente? Um beijo pra todo mundo, adoro vocês, se inscreva aqui em cima no canal, favorite este vídeo, tá bom? Dê um ok aqui embaixo também. Ah, se inscreva, não sei se é aqui em cima ou aqui embaixo agora, mas enfim, se inscreva no canal e favorite o vídeo, dê um gostei também no vídeo. Tá bom, gente? E aí, qualquer coisa, se vocês quiserem os brincos da Jo, se vocês quiserem ver mais coisas da minha amiga, o link vai estar aqui embaixo, na caixinha de informação. Beijos, tchau!